Que promete ajudar a limpar a sua pele, cuidar da sua pele, do rosto em específico. E aí eu estou bem curiosa porque ultimamente, acho que é porque eu estou ficando velha, passei dos 20, eu estou preocupando muito com a minha pele. Eu falei assim, vou comprar esse negocinho para ver se esse negócio presta ou estressa, né? Falando do quê? Eu tô falando dessa escovinha aqui, ó. Fazer assim, senão os treinos tudo vai cair. Aquela velha estojinho, deixa eu tirar. Aquela escovinha assim, no rosto inteiro. Então, vou ver se esse negócio presta mesmo. Porque as blogueiras tudo gostam, só que as blogueiras tudo recebem as coisas, né? As blogueiras não compram as coisas igual a gente. Vem no bolso das blogueiras, então elas falam que elas gostam, né? Vamos ver se eu vou gostar. Então, como eu já disse, vem aqui nesse estojinho, essa escovinha. E aí a escovinha, ela é bem pequenininha. A minha mão é uma mão minúscula e ela é quase do tamanho da minha mão. Tipo, dá pra vocês terem uma ideia. E ela vem com um negocinho aqui que você abre pra colocar pilha. É porque ela não é a bateria, tipo daqueles que você coloca e ou liga na tomada, ou então carrega e depois usa sem fio. Não, ela é a pilha. E aí são duas pilhas dessa grossinha aqui que você tem que usar, tá? Então você vai lá e coloca a sua pilha. Não pode molhar. Então você não pode usar tipo no meio do seu banho, você tem que usar lá seco. O que pra mim é uma coisa meio chata, porque eu tenho uma escovinha de silicone daquelas que a gente põe no dedo e passa no rosto pra fazer massagem, que eu uso ela todo banho meu. Então é muito prático, porque sempre que eu tomo banho eu levo ela e passo, então eu nunca esqueço de passar. Agora, isso daqui eu já achei um ponto negativo. Eu acho que vai ser bem difícil eu lembrar de usar, ou então eu ter uma oportunidade de usar, porque eu vou ter que molhar a minha cara toda pra fazer isso depois do banho ou antes do banho, que vai ser o caso de hoje. E vamos ver se eu vou achar esse negócio prático. O meu veio com três peças para encaixe aqui. E aí, não sei se tem outros que vem com mais, mas o meu veio com esse. O primeiro é uma escovinha bem macia. A minha tá um pouco suja, porque eu sou dessa que eu gosto de ver esse negócio macio aqui assim na minha pele. Só que eu sei que minha pele tá com 2 kg de maquiagem, né? Aí essa escovinha bem macia. E pelo que eu vi, eu tô vendo, testando aqui com vocês agora, eu nunca usei. É só você encaixar aqui, tá? Pressiona pra encaixar, se bem que sai, se fizer assim, será que tem que rodar? Ah, aqui ó. Agora como eu desencaixo? Aí puxando. Ó, você vai encaixar assim e pressionar. A velocidade baixa é essa. Faz um pequeno barulhinho, ó. E a velocidade alta é essa. E aí pra eu tirar, dou uma pressionada assim, ó. E puxo. Veio também com esse daqui, que é muito parecido com a escovinha que eu disse pra vocês que eu uso no meu rosto todo dia. Então, acho que vai ser um dos que eu mais vou gostar. É a mesma coisa pra encaixar. E veio, gente, com essa daqui. Que pra mim tá sendo um enigma. Que é tipo uma esponjinha, ó. Só que no manualzinho não fala, ó, o que cada uma das peças faz. E essa, ela é bem macia, sabe? Então, eu acho que é pro rosto. Só que eu fiquei em dúvida, porque teve uns vídeos de umas meninas que eu vi que alguns vêm com um que é pra esfoliar cotovelo, essas coisas. Mas isso aqui é muito leve, eu acho que não vai esfoliar nada. Então, se for esfoliar, é pro rosto. Então, eu espero que seja tudo para o rosto. Isso aqui promete ajudar a limpar a maquiagem. Então, o que eu vou fazer? Eu vou passar um demaquilante e não vou esfregar nem nada. Eu vou usar. Vou esfregar só o olho, no caso, né? Porque o olho fica rima, essas coisas. Eu não vou enfiar isso aqui pra sujar minha esponjinha toda. Mas aí eu vou usar esse aqui, primeiro esse, depois esse daqui e depois esse encaixe aqui. E aí vamos ver se esse negócio vai tirar minha maquiagem, se eu vou sentir que minha pele vai ficar melhor ou não. Vamos testar esse negócio, né? Tô aqui no banheiro, então o som vai ficar meio esquisito. Botei trajes de banho, porque já sei que vou me molhar e tô aqui bem na frente da câmera, pra vocês conseguirem ver minha cara e tudo que vai acontecer aqui. Então, eu vou molhar a minha carinha e eu vou passar shampoo Johnson no rosto. É o que eu sempre passo pra tirar a maquiagem. Ó, molhei minha cara e eu estou seguindo as recomendações deles. Que são pra gente molhar o rosto, passar um sabonete da nossa preferência e usar o Nigucim, escovinha. Então, eu vou pegar aqui o shampoo Johnson, eu não passo muito. Porque essa maquiagem aqui parece pesada, mas não é. Não tem nem base aqui. É só pó.
Corretivo, contorno e rímel. Então, tô passando o shampoo no meu rosto. Ó, o olho, esse vai ser o vídeo que eu vou ficar bem bonita. No olho eu já tô passando porque, né, gente, eu não vou passar escova no olho. Vamos ir rápido porque eu fui um pouco burra. Fiz isso primeiro, meu olho tardeu. Tá, tirei os excessos aqui do meu olho porque tava pesado o negócio. E aí eu vou começar usando esse encaixe aqui, como eu falei, né? Vamos lá. Tá, fiz esse barulhinho, pelo menos o meu, quer dizer que tá pronto. Vamos lá, ó. Começar devagar. Não, vou no alto mesmo, porque eu sou dessas. Passa no nariz aqui nos cravos da gente. Gente, é muito gostoso. Se não fizer bem pra pele, faz bem pra Isabela. Está de espírito, porque é gostoso. E essa aqui, acho que dá pra usar o rosto inteiro, porque ela é muito suave. Ai, meu Deus, meus cabelos molhando. Ai, delícia. Socorro. Vou passar até o olho. Delícia. Ó. Ai, tô gostando. Tô gostando. Ai, muito bom. Ó, velocidade menor. Velocidade menor não tem graça, tá, gente? É alta mesmo pra nós. Então tá. Usei. Depois que eu usar, gente, tem que lavar todos esses bicos, tá? Mas vou lavar no final, senão a gente vai ficar aqui eternamente lavando bicos. Agora o segundo encaixe é esse aqui, que é o fofinho, a esponjinha. Que eu acho que vai ser o primeiro a empuçar, porque aqui já tá desgrudando e é uma esponja, então chega uma hora que vai ter que jogar fora. Mas tá bom. Encaixou, vamos lá. Vou começar pelo nariz. Então, se você pressiona muito, ele para, tá vendo? Eu tô pensando aqui que eu espero que esse negócio dure bastante, porque tudo que é a pele acaba rápido. Ó, esse daqui deve ser mais pra limpar, porque a esponja sai suja. Mas um ponto negativo é que suja bem a esponjinha. Então talvez a durabilidade dessa peça não seja tão grande. Olha como a minha esponjinha ficou suja. O último encaixe é esse daqui. Vamos lá. Ai, que delícia. Engraçado. Essa aqui eu achei que fosse ser a peça de toque mais suave, mas quando você passa na pele, você sente que ela é tipo abrasiva, sabe? Você sente ela tipo esfoliando a pele, sei lá. Ai, eu vou passar só nesses lados mais grossos da gente. Tipo testa, nariz. Ai, machucou. Não, já deu. Não, eu não sei se eu teria que ter molhado a peça, mas não falou nada disso, mas deu uma sucada. O rosto enxaguado. Ficou assim. Vocês estão vendo que tem umas áreas vermelhinhas aqui. Não sei se dá pra vocês verem, mas eu vejo umas áreas vermelhas no meu rosto. Porque essa última peça aqui, ela é bem. Ai, ela dói o rosto, tá? Mas, ó. Não vai dar pra ver que eu não tenho uma câmera muito boa. Os cravos ainda estão aqui. Então, assim, eu acho que é uma coisa gostosinha pra você usar uma vez ou outra e tal. Essa peça aqui com muito cuidado, porque ela machucou a minha face. Mas não acho que seja um must have, sabe? Não acho que é aquela coisa que você tem que ter. Inclusive, eu tenho uma escovinha de mão, de plástico, que eu passo assim, da The Beauty Box, que eu comprei na The Beauty Box, que eu achei bem melhor, inclusive. Então, assim, é ruim? Não. Mas eu recomendaria você comprar. O chuveiro vai pingar, tá? Aceito o chuveiro, às vezes ele pinga. Caso vocês também pinga, minha caixa pinga. Uma coisa que eu compraria de novo, tá bom? Então, não sei se vocês devem comprar. Pelo menos não com essas peças que eu mostrei. Vou finalizar a resenha de hoje aqui mesmo, porque, né, já estamos aqui, vamos finalizar aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, gente. Se vocês gostaram, deixe o like aqui embaixo, porque isso é muito importante para que os vídeos cheguem a mais pessoas, para que vocês sempre recebam os meus vídeos nos recomendados. Comenta aqui embaixo se você tem essa escovinha, se você usa de um jeito diferente, se as peças também, inclusive essa aqui, ó, essa maldita aqui, se ela te machucou, comenta aqui embaixo. Se inscreve aqui no canal, aqui no canal eu faço muita resenha, então acho que se você tá nessa resenha, você vai gostar de ver outras resenhas. Aproveita já, ativa o sininho pra você não perder nada do que eu postar por aqui. Compartilha esse vídeo se você conhece alguém que quer comprar essa escovinha pro rosto, aí você fala pra ela que a minha opinião foi essa que eu acabei de dar pra vocês, talvez ela não compre depois disso. Antes de ir embora, passa aqui no box de informações, porque eu sempre deixo o link da minha loja do Enjoei. Tô vendendo muita coisa legal por lá. E por hoje é só, gente. Muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. Um beijo!
Beijo com gostinho de Minas Gerais pra vocês e tchau!